E aí, senhoras e senhores, trazendo hoje para vocês o deck eu acho que mais quebrado do meta atualmente. Eu venho trazer o deck aqui para pedir encarecidamente para Rito Gomes que nerfe essa aberração aqui da natureza, porque senão não tem como jogar com deck novo, cara. Não tem como, não tem como. Mas é isso, senhoras e senhores. Então vamos começando aqui. Ó, lembrando que eu tô super feliz, né? Eu tive a notícia ontem que vou ser pai de novo, então a gente tá muito hypado, avisei aí na comunidade. A gente tá meio que na correria e não tá conseguindo gravar tanto vídeo assim, né? Mas é isso, senhores, é isso. Então vamos lá tirar essa vigia, né? Me desculpa aí qualquer coisa. Eu tô meio alérgico aqui, eu tô. Sou alérgico, né? E tal, tô. Nariz tá. Tá ruim aqui, mano. Tá ruim o nariz aqui. E aí, pessoal, antes de trazer o vídeo para vocês, eu quero dar um recadinho do novo patrocinador aqui do canal, que é a GVG Mall. E neste site aqui você vai poder comprar as chaves, né, do Windows, do pacote Office. E aí eu já vou dar a dica aqui que a gente tem um cupom exclusivo com 25% de desconto. E a outra dica é que na compra do Windows 10 você pode atualizar ele gratuitamente para o Windows 11, beleza? Então, ao clicar aqui no Windows 10 para efetuar a compra, é só você vir comprar agora e aí você vai colocar o nosso cupom de desconto que está aparecendo aí na tela, mas que é GVLB. E aí, quando você aplica o cupom de desconto, você adquire os 25% de desconto, ó, R$ 27 a menos, totalizando R$ 83 no Windows 10 Pro original. Beleza? Lembrando, essa aqui é uma chave OEM, ou seja, ela é vinculada à sua placa-mãe. Então, caso você compre ela e ative o Windows no seu computador e você, porventura, troque a sua placa-mãe, essa chave não vai mais funcionar. Após colocar o cupom de desconto, você vai colocar aqui o e-mail que você quer receber a sua chave de ativação. Lembrando que a chave vai aparecer aqui no carrinho do site e também você vai receber por e-mail. Aí, uma coisa muito importante: se você não sabe como ativar o Windows, basta vir aqui no menu Iniciar, colocar esse comando aqui, SLUI. Aí você aperta Enter. Vai aparecer a opção de sim ou não. Você coloca sim. Vai aparecer essa tela aqui. Aí é só você copiar o código que você vai receber por e-mail ou lá no site mesmo você vai conseguir ter acesso ao código. Coloque em avançar. E aí você vem aqui, ó, ativar. E aí o seu Windows vai ser ativado. Lembrando que eu estou fazendo isso no nosso computador novo que a gente acabou de comprar aqui no canal. E tá lá, o Windows está ativo e todas as cópias do Windows estão aqui. Produtozinho ativado, senhoras e senhores. Esse aqui, ó. Já fizemos a ativação do novo Windows para o nosso novo computador. Beleza? Ah, e agora que o Windows está ativado, se a gente quiser, é só atualizar para o Windows 11. Mas estou tentando gravar o videozinho aqui porque já tem 2 dias, né, sem vídeo, né? Ia ficar 3 com hoje. A gente não conseguiu gravar o vídeo meio-dia, mas a gente vai estar trazendo aqui para vocês às 18 para não ficarem sem vídeo hoje, beleza? Eu prometo que eu vou tentar. Fazer o máximo O para dragão trazer está vídeos perto. diários, né? Até porque Consigo agora sentir. vai ter que comprar mais fralda logo, logo, né? Então a gente tem que trabalhar em dobro. E vamos tentar trazer os vídeos sim para Conhecimento vocês, os de vídeos sim opinião. para vocês aí. Prófito, astro Sempre que der, a gente demasiado. vai estar trazendo, beleza? Então, isso a gente preferiu colocar esse cara aqui, né? Porque além dele ser bundudo, né? Conseguir fazer um 2x1, ele ainda compra uma carta, né? Que vai ser bem bacana pra gente. Pega um cogumelo. Ó, eu vou colocar Três, o pega Tenente dois. aqui, Agora o fogo porque é tá duas forte. manas, a Tem gente pode coragem. forçar alguma remoção e tal. E eu vou ficar com mana de combate para na próxima rodada ter o combate para a própria Shyvana e tal. Então vai ser bem Oh, bacana. sangue de Ó, essa dragão, carta aqui coração ficou de imoral galáxia. contra os espiritinhos, né? Imoral porque. Preparar armas. É o cara do cogumelo mesmo. É moral porque simplesmente só mata o cara dos espíritos, né? Geralmente esse aqui, ó, tem dois de espírito aqui. O bichinho já vai de base, né? Independente do tamanho dele. Então é isso, né? Ó. Tá botando uma pressão muito bacana no Ele se cara aqui cresce agora. tão rápido. Ele tá tentando fazer. Ele tá. Aí não, né, cara? Mas ó, vocês viram isso? Ele ia salvar o cara do espiritinho e ia deixar o comerciante vivasso, né, E mano? apenas isso. Ver se a gente ia ficar vivaço aí. Mas beleza, a gente resolveu. Na próxima a gente tem como lidar com. Na próxima não, né? Depois, posteriormente, a gente vai ter como lidar com esses espiritinhos aqui. Só com o Ordanante. É Ordamante Cornífero, né, mano? É o corno aqui, ó. O corno aqui é forte, viu? Forte.
A gente aqui que tá com a nossa Shyvana, né? Com skinzinha aqui. Ó, lá, meteu a mãe. Tá, o save. Ah, já mete o expulso aqui. E agora vocês vão ver o quão quebrado é, pô. Esse dragãozinho aqui, viu? Ó. Não sei se deixa isso aqui com zero. Não, acho que vou deixar tirar da mãe também, ó. Vou pegar, cara, vou pegar impacto duas vezes pra gente botar pressão no ataque. Olha isso, ó. Já vai de base, cara. Imagina você botar um 6-6, eliminar um cara, ainda dá, tirar mais um de outro, pô. Muito forte, tá maluco? E é claro, o dragão assim tá aqui pra ficar bufando, né, os caras, né? Aí você olha pra isso aqui e pensa, e agora? O que é que o cara vai fazer, tá ligado? Não tem o cara fazer, pô. Tem, pô, meu que aqui o jogo já acabou, tá ligado? Que deselegante. Ó, o cara já não tem board algum, já. Um golpe de vida aqui. Bom, tá bom, segurou um pouco mais, né? Mas tipo, ele tá só postergando, né, a derrota, né? E, tipo, como é que o cara vai lidar com isso aqui, mano? O Shyvana tá quase flipando. Na próxima a gente vem com a Vigia mobilizando. O cara não consegue bater com o time porque eu tenho o Texuço. Tá ligado? Ainda veio outra mobilizada, pô. Ó, daqui ainda tem mobilização, pô. Bizarro, cara. Olha lá. Botou esse aqui, acabou. Ele vai dar sorrida, pô. Não tem como. Olha, ainda vou vir curando meus dragões tudo aqui que estão machucadinho. 20 de vida. É isso, pô. É bizarro, rapaziada. É bizarro, hein. Então, pra... pro próprio bem do meta, eu diria. Ó, o cara nem lembrou que eu tenho um Texuço, né? Pro próprio bem do meta, cara. Esse deck aqui tem que tomar alguma coisa, mano. Tem que tomar um remedinho pra balancear esse jogo aqui, né? O hotfix vai ser legal. Ou então a gente vai ter mais um, dois meses aí de meta que dragões vão dominar, né? Com o dragão ancião, né? Mas é isso, senhoras e senhores. Tá lá um deckzinho extremamente forte pra vocês. Vou jogar mais um pouco aqui pra gente aprender um pouco mais do deck, né? Esse aqui é o deck pra você tryhardar pra subir logo, né? Pra subir logo, se não quiser jogar com as cartas novas ou já enjoou, pega esse deck aqui, só começa a subir porque o bicho é insano. Ó, então vamos lá, né? Contra Morgana e Vex, é isso? Morgana, acho que é Morgana, né? De skin. Morganinha. Vou tirar tudo, né? Tô com a mão bem ruinzinha aqui, vai. Ó, deu uma melhorada, a gente vai conseguir ter compra de carta. Tem o Texuço que é imoral, né? O Texuço. Imoral mesmo. Já meteu um 2-2. A golpear ganha impacto, né, cara? Ó, isso aqui é doideira, mano. Se o cara não tiver bloco, hein? Provavelmente ele vai bater. Aí foi outro, né? Que a gente perde um. Pô, que doideira, hein? Você não é um dragão. Isso aqui é forte, hein, cara? Tira um barra um, cara, não pode botar nada que tenha um de vida, né? Um de Texuço, né? Texuço aqui dá pra fazer a braba, na próxima tem Texuço de novo. Então vamos tentar botar as unidades grandes aqui pra tentar fazer um 2x1 sempre, né? Porque por enquanto aqui dá pra fazer 2x1. Por exemplo, a gente pode bater aqui. Ó, oh, beleza, o cara deu uma benção aí, cara. O maluco deu simplesmente vários espíritos pro cara, né? Eu vou bater, mano, vou bater. Eu sei lá, mano. Tenho medo dessas coisas aqui cheias de espírito. Depois o cara dá um booster aí. E aí complica pro cara. Eu já vou fazer essa troca aqui. Se ele quiser bater open, beleza. Mas na próxima a gente tem outro Texuço e vai ter duas manas pra possivelmente quando eu comprar um combate, né? A gente fazer a pó. Temos agora... resposta, né, pra segurar também, né? Ó, ele já bateu, tá acumulando impacto, né? O que é bem forte, cara. Isso de passagem, mas na próxima a gente vai vir de Dragão Furioso e puxa esse maluco aqui, né? Apesar que também esse Ordamante aqui, ele dá pra fazer a braba também, hein? Tá ok mesmo? De melancolia à unidade, né? Depois de impacto e turbina, né? O maluco aqui. Pô, tá osso, rapaziada, a gente tá... A gente fez outra, dá umas crises alérgicas aqui, mano, a Ares tá incomodando muito aqui.
Desculpa aí os fungados aí, é porque não dá pra esperar ficar bom, né? Pra arrumar. O cara deu, botou dois monumentos, né? Dá pra tirar dois de ataque aqui do nosso Teixuça. O que é bem doideira, mano. Dois de ataque e dois de vida, né? O Teixuça agora já tá indo de base, se for trocar com o cara lá, né? Agora deixou o Teixuça balanceado, hein? Três manos são 2-2 que bloca ilusivo, pô. Agora tá justo, né? Ó, vamos lá com o dragãozinho. Na próxima eu vou meter o adamante, mano. O corno aí, o cornífero aqui. E vamos ver o que é que vai dar, né? Descobri tanta beleza. Ah lá, agora a gente foi preso, né? Beleza, né, mano? Beleza, estamos presos, mano. Maravilhoso aí, ó. Presos. Presos por amar demais. Não, só pro cara não bater com impacto, né? Porque na próxima blocou com isso aqui, ó. Então tá bom. Você blocou, então tá bom. Então diga tchau pra sua Morgana, viu? Tchau, Morgana. Ó, já lidamos com a Morgana. Eu tô mexendo aqui direto porque, cara, meu fone tá com problema de contato aqui. E aí eu fico sem escutar nada, ele fica fazendo um barulho bem chato, depois eu vou ter que trocar de fone, né? É isso, já tá... Ele vai turbinar o maluco aqui, né, agora. Mas se vacilar, a gente vai vir com o corninho, né? A gente vai descer o corno aqui, fazendo a braba. Ou então, se pá, dá até pra descer o cospe-fogo. O cospe-fogo dá ali aqui já, né? A gente tem um dragão das nuvens que reduz o custo de todo mundo, né? Que é incrível, só que talvez nesse turno ele não seja tão bom. Dependendo do que ele botar, o corno é o melhor. Dá uma bufada aqui. Bom, tá aqui, vai ser o corno, né? Que ele vai turbinar o povo aqui. Não tem nem o que pensar, né? Eu vou pegar o desafiar, porque na próxima, né? Aí o corno vai acabar com os caras tudo. Olha lá. A gente balanceou os caras, pô. Acabou o jogo, mano. Ó, olha como esse cara é extremamente forte, mano. Esse dragão corno aqui é muito forte, cara. Cornífero, mano. Ele é dois rushes, tá ligado? Tipo, o que é que o cara vai fazer turbina nas duas unidades aqui? Não tem palavra-chave. Ah, ele vai... É, matou o Teixus, pelo menos, né? Aí, beleza. Mas ó, o cara tá sem gás completamente, pô. O cara tá completamente sem gás. Eu vou vir com isso aqui pra reduzir o custo das... das minhas unidades na mão. E a partir da próxima, aí o cara vai começar... a ficar meio triste, né? Porque não vai ter muito o que fazer. Ó, vamos lá puxar o prefeito, né? Na próxima a gente tem combate. Ó, a gente troca aqui de boa. Mas aqui ele vai ter... cascata aqui. Estranha essa cascata aqui. Beleza, vamos aceitar aqui. Não sei porque o cara... Apesar que aqui é de base todo jeito, né? Mas a gente, ó, nossa, foi melhor ainda que reduzir o custo das nossas unidades de novo, né? Vou até botar isso aqui. Eu vou pegar o... e destruir o monumento, né? Vai que o cara tenha outro desse. E a gente possa, sei lá, usar o monumento rápido, né? Beleza. Ó, esse combate vai ser muito bom pra gente, hein? Veio de Vex. Ó, nesse momento que tá tudo muito barato, né? Tô pensando só em botar o dragão ancião aqui e ganhar o jogo, né? Mas eu acho que vou manter o combate aqui. Vou manter o combatezinho. Vou botar o Cospe Fogo. Ó, vamos botar esse aqui que cura todo mundo, né? Ainda cura nosso Nexo aí. Deixa o dragão assim um pouco mais barato. Pô, essa carta aqui com o Imortal é bizarra, né, velho? Quando ela volta, diminui o custo de novo. É menos 2 de mana pra todo mundo da mão, pô. Tá maluco. Ó lá, deu espírito na Vex, né? Não é muito problema. A gente pode... antes dele turbinar... se a gente fizer isso aqui, já vai todo mundo de base todo jeito, né?
Acho que vou fazer antes que ele turbine, né? Eu posso fazer no 6-1. Esse cara já fez o papel dele, né? É isso. Aí agora o cara vai dar sonda porque não vai ter muito como lidar com meus dragões, né? Olha lá, tá lá. Olha que deck desbalanceado, mano. Que deck bizarro, cara. Cara, simplesmente... Os dragões estão tudo bizarro, mano. Esse dragão corno aí tá acabando com o meta, tá ligado? Porque ele cantera muito essa palavra-chave espírito, pô. E ele é... silenciado duas unidades é bizarro, mano. Eu acho que com certeza ele vai tomar um nerf, né? Com certeza. Eu espero que esse deck tome pra que as cartas novas também consigam ver um pouco mais de jogo, né? Então vamos lá, senhoras e senhores, pra mais uma partida, né? Deckzinho de Timóteo. Aqui com Caitlyn. Ó, esse deckzinho aqui é um pouco chato. Por conta que... se ele conseguir botar muito cogumelo, né? Ele consegue... é, virar o jogo, né? Consegue virar o jogo aí. E ganhar na compra de cartas. Então, geralmente, deck de... Filma é muito bom contra deck meu que controle. O grande problema pra ele, né? Que esse deck nosso é mid-range. É um controle mais, sei lá, mais rápido, né? Um mid-range mais boladão. Rapidamente. Aqui aí fica difícil do cara meio que segurar, né? A gente vem aqui na próxima com o pioneiro, né? Aqui. Rapaz, eu vou até pedir desculpas porque, cara, mano, a área está... tá osso aqui, velho. O negócio aqui não tá bom, não, véio. Mas eu vou pegar mais por aqui, porque daqui a pouco a gente vai tomar muito dano de cogumelo, né? Vamos só tentar lidar com o time aqui agora. Estou com uma pista quente. Caitlyn, ok. Boa. A próxima a gente tem Shivana e consegue lidar muito bem com a Caitlyn, né? Deixou o time vivo, hein? Uma coisa na próxima é Shivana e combate no time, né? Achou uma carta já importante, informação, ó. Armado e preparado. Tá vendo que ele já bateu aqui, né? Depois eu vou tomar esses 4 de dano aqui, hein? Tamanho não é documento. De Shivana aqui. Na próxima a gente vai ter Dragão Furioso, vai ser bem forte, cara. A gente vai conseguir botar uma pressão muito boa. É, o nariz aqui não tá ajudando muito não, rapaziada. Peço até desculpas aqui, viu, porque... eita. Ó, vamos lá. Eu, na verdade, eu ia... descobri tanta beleza na mortalidade. Um dragão e tal, mas, cara, Morgana aqui só por ter roubo de vida e fazer o cara gastar 4 manas pra soltar a Caitlyn, aí não tem muito o que fazer, né? 4 manas pra soltar a Caitlyn. E tá de boa, tá justo. A gente ainda tem informação aqui. Vai curar um pouco mais com a... eles não são nada. Com a própria Morgana, né? Shivana 4-4 já vem com a Caitlyn aqui. Tenha modos. Tenha modos. Você veio se entregar? Cara, essa Morgana aqui acabou com o jogo, né? A esperança do cara de tentar ganhar no cogumelo devagarinho aqui. Quando o cara bota a Morgana, olha que campeão bizarro, né, mano? Botou a Morgana já era. O cara gastou 4 manas pra soltar a Caitlyn. E agora vai ter que gastar mais mana pra tentar lidar com a Morgana. E a gente ainda tem como counterar, né? Porque, cara, bom, vou bater assim. Eu tô pensando seriamente em dar um combate aqui. Aproveitar que ele tem pouca mana. Eu vou passar, eu dou combate nesse time agora. Acho que eu vou passar, vai. E vai que ele tem outro time depois. Ó, outro combate, foi muito melhor assim, né? Nem vou saber de onde veio. Bloca assim, bloca assim. A gente pode dar um combate assim agora. E aí a Shivana upa? Não, quase upa, né? Mas ó, o time tá indo de base aqui. A gente ainda tem um monte de backup, congelou. Pô, chatão isso aí, hein? Pois o cara tem como lidar ainda, né? Ó, Shivana aqui consigo matar os dois ainda, foi melhor ainda. Melhor ainda não, né? Porque a gente gastou recurso. Mas tudo bem que ele gastou uma carta também, né? Gastou congelamento. Então isso foi muito importante, né? Bom, tá agora, senhoras, acabou o jogo, né? A gente vem de Dragão Furioso aqui.
meio que não tem mais o que o cara fazer, né? Olha que bizarro esse deck aqui, né? Percebo que a gente não fez nenhum tipo de... Ah, mano. Tá ligado? Olha essas bombas aqui. Tudo bem que a Morgana merece, mas... Pô, que sacanagem isso aí, mano. Ó, a play correta é vir de Dragão Furioso pra ter backup de combate ou de informação, né? Corina, o que te traz aqui? Trabalho e lazer. Ele tá plantando bomba aqui porque tá vendo que as coisas estão... deveras ruins, né? Ativando. Opa! Opa ainda. Acabem com eles. Toma assim, vai. Vai ter congelamento, né? Eu joguei em volta de congelamento aqui. Tô botando pra comprar cartas, né? É, provavelmente isso aqui ele não vai upar, né? Ele plantou 5 bombas aqui, tem 9 cogumelos, agora 6 bombas de clarão, vamos comprar 2. 2 bombas. Esse dragão já foi de base, né? Mas isso aqui ele vai dar muito dano aqui na gente agora, hein? Tomara que a gente não compre muito mais bombas aqui, porque já tá tomando... Nossa, 5, cara! 6 de dano a gente vai tomar. Ei, 6 de dano foi bizarro, hein? Meu verdadeiro poder! Verdadeiro poder. Pô, 6 de dano foi bizarro aqui. Muita coisa, hein? Acabei. Vamos ver na próxima. A gente tem uma curazinha de 2 aqui. A gente pode vir com o dragão curando também. 2 cogumelos, mano. A gente tem bastante combate aqui, né? Em teoria dá pra segurar bem. É porque a gente tem 2 dragões aqui, dá pra pegar a cura ainda, curar 2. Zão me ensinou a nunca baixar a guarda. Vou passar, porque vai que ele bota outro elusivo, né? Corrinho. Não, vou passar, ainda tem um combate aqui, tá safe. Notícias do turno da Caitre, né? Tá tudo no relatório, xerife. Vai rolar como a gente quer. Aí, a curinha que é importantíssima, essa cura, né? Tiramos o ataque rápido da Caitlyn. É porque a Caitlyn já tá batendo 3 aqui, mano. Mas ela sabe que vai de base, né? Reconhecendo a área. Ridículo! Como assim? Vamos esperar ele agir, né? Ele tem 2 manas, ele pode tentar alguma coisa. A gente tem informação em combate, né? Ó, beleza. Ele quer levar... a Shyvana, mas não vai conseguir, né? Ó, provavelmente aqui acabou, né? Uma carta só na mão, gastou um disparo místico. A gente curou 2 já no dragão, né? O cara perdeu outra Caitlyn aqui agora. A gente vai vir curando na próxima rodada, né? Pra evitar qualquer coisa. Apesar que meu Open já ganhou o jogo, né? Meu Deus. Mentira isso aqui, mano. Mentira isso aqui, cara. Mas a gente ainda continua ganhando o jogo aqui. A gente ainda continua ganhando o jogo aqui porque o dragão puxa e esse cara bate. Foi por pouco. 2 cartas só. Olha que bizarro esse deck, né? Esta será a minha obra. Ah, mano, mentira. Ativa os efeitos. Ah, tudo bem que a gente tem um robusto aqui, né? Mas... não é possível, mano. Não é possível, cara, que isso aqui vai de base. 6. Cara bom, mano. Cara bom, mano. Só tenho isso a dizer pra ele, hein? Esse cara é muito bom, mano. Olha isso. 2 cogumelos que a gente vai comprar muito em breve. Fora as bombas, né? Vou vir com o dragãozinho.
pegar impacto duas vezes, né? Que na próxima pressão vai ser grande. Eu vou dar um combate aqui nesse peixeiro. Não quero que comprar muita carta, não. Tá maluco? Mais um dia em campo. Intimo. Usamos vermelho para honrar os mortos. Armado e preparado. Ah, se ele tivesse botado para bater com tudo, a gente ia gostar, hein? Fazer assim. O dragão vai para 4, né? Eu vou dar um combate nesse cara aqui também, mano. Encerrando a missão. Eita! Aí foi vacilo, era para ter dado os dois combates em vez desse aqui que cura, hein? Nossa, agora o cara vai comprar bem mais cartas, né? Se a gente comprar mais cogumelo, ó. Goblin meio B.O. Agora a gente vai de base, hein. É, mas deu tudo certo. Mesmo a gente cometendo esse crime aí, né. Ó, qualquer coisa a gente ainda vai mobilizar. Mas a gente jogou errado. Era pra ter dado dois combates, né. Pra não deixar o cara comprar carta, né. Mas ó, correu tudo bem aqui. É isso, Aristotis. Que deck bom, mano. Cara, esse deck aqui é bizarro. Se você quiser subir, esse aqui é o deck, com certeza. A gente até com o nariz suim, alérgico, com vontade de espirrar o vídeo todo, a gente conseguiu ganhar aqui, né? Ó, pegamos até o Plat 3 e tal. Então, é isso, senhores. Um videozinho rápido pra vocês, do talvez o melhor deck do meta, que tá com maior in-rate, um in-rate absurdo. Desculpa ter sido meio chato esse nariz, atrapalhando aí o vídeo todo. Eu gravei aqui na medida do possível para não deixar vocês sem vídeos. Eu com certeza agora vou tentar me esforçar mais pro canal, para que tenha vídeo todos os dias, né? E agora, logo logo tem mais fralda, logo logo tem mais leite. Mas tá chegando aí mais um herdeiro, mais um bebezinho aí pra família dos Vietos. A família tá crescendo. E é isso, muito obrigado, rapaziada, pelo apoio, pela companhia. E é isso, valeu, tamo junto. Fui.